Aí tudo errado. Tem que alguém ali, filho. Agora voltou da atrás de rede aqui. É, lagado igual a outra partida. Eu ligo o jornal agora aqui normal. É o servidor, então. Que porra, velho. Nossa, lagadíssimo aqui. Caralho. Caralho, velho. Vou parar hoje, velho, na moral. Gente, bem do caralho, que é isso? Enfia no cu essa porra. Nunca mais morro por causa dessa merda. Segunda partida que eu vou jogar de bolsa 1, velho. Tomar no cu. Dois sobrando Já aqui. tô com dois. Tá errado isso aqui. Tá muito errado isso aqui. Por aí não tem carro não, né? Não sei, peraí. E aí, senão a gente vai tomar gás. Tamo longe.
É o servidor mesmo, velho. Esse teste aqui. Quer Flash Rider aí? Já tenho. Só quero uma mira, que eu tô sem nenhuma, tô no ferro aqui. Eu só tenho uma, o outro arma tá sem. Tá do lado, cara. M16 ou AK, hein? Qual é menor? 16. Vou jogar essa AK fora então, esse lixo. Cara no Twitch estão jogando a M4 fora pra jogar. Aí também é doideira já. Não vamos chegar a Na tanto, né? moral. Moralzinho mesmo. Não vamos chegar a tanto também, né? É porque o DPS dela é. Eu acho que é maior. Deixa eu ver isso. Esse jogo tem um loot tão merda, velho. Só entender qual que é a vantagem, qual que é a graça de fazer isso correndo pra safe. Quando a gente caiu também tá zoado, né? O meu loot até que não tá tão ruim não. Não, tá, não é que tá horrível não. Capa 3 aqui e mini e tal, mas não tem uma mira decente. Não tem energético com um só. M16, não achei um Scarelli. Tô com a mira holográfica aqui sobrando, quer? Não, eu tô com duas aqui. Duas laser. Qual que eu tenho? Vai naquela casa vermelha ali? Deve ser teus SE, eu acho. Aquela que fica sozinha. Tá safe não. Ó, vem aqui, ó, onde eu tô indo então, ó. É, aqui tá safe. Amarela aí. Tem umas casas aqui pra entrar uma faxina. Eu acho que eu viajei. Tá safe sim. Mosquei aqui. Eita porra, tem um carro aqui. Um carro vindo aqui. Acho que o cara vai parar lá. Aqui onde eu tô? Lá na Casa Vermelha. Ah, deixa ele ir então. Vem pra cá que aqui tem coisa pra caralho, vem. É, o problema é eu ir aí agora, né? Então deixa eu te ajudar aí, peraí. Só dar um cover aí que eu vou. Tô indo. Correndo descampado aqui, aproveitar que eles devem estar caros. Eu acho que era um cara só. Pra ver direito. Tamo longe, hein? Acho que eu vou pegar o jeep dele, velho. Puta que pariu, ele abriu porra da janela agora, ele viu, ele viu. Vai abrir aqui. Corre que eu tô dando uma supressão aí, corre, corre.
tá de sniper. Corre. Muito lagado, velho. Muito. Vem. Foda dar no cara com mira laser, vem. Cara, a gente tem que correr, velho. Vem, viado, pra cá, pra aqui tá safe, tem uma negativa aqui, ó. Cara, a gente tem que correr, velho. Eu sei. Vem pra cá. Então por que que você quer que eu vá pra aí? A gente tem que correr, cara. Porque aqui é caminho, velho. Tô rilando, cara. Então beleza. Não tem kit não? Tá rilando com ligadura? Ligadura, tem um kit só, velho. Eu tenho aqui um monte, vem pra cá que eu te dou. Terminando já, velho. Tô com 5 kits aqui, viado. Então corre, amigão. Corre porque a gente vai tomar um gás fudido. Vai pegar o carro também. 6 kits eu tenho, hein? Painkiller pra caralho também. Parar aqui. Junta mais aqui, pô. Bastante, não sei. Onde é que esse cara tá? Traz a árvore ali no 60. Vou flanquear ele aqui. Derrubei um, derrubei da árvore. Onde tá o outro? Atrás da outra árvore. Matei. Vamos, pega o loot, pega o jeep, vamos meter o pé. Pega. Jeep chegando. É um bug. Até que parou aqui antes, vem. Eu sei, vambora. Não, vem pro jeep, porra, vambora. 5 segundos. É ele aqui, ó. Matei. Ah, não, tem mais um! Ah, mano, tem mais um. Cara, tá aqui no FBI. Onde? 150. Tá com a granada na mão, vai, tira nele! Ah, não, sai daqui! Granada! Caralho, por que você parou de tirar nele, doido? Matei dois. Boa. Caralho, velho. Merda, velho. Vamos embora. Entra aí, Diomar, vai. Ué, tu deu mole antes. Eita, tá qual o match? Bota na rajada, maneiro. Bota na M16 rajada, doido. Que rajada, Diomar? Tá doido. Ninguém usa rajada nessa bosta, não, velho. Só hacker. Sim, cara, sim, eu matei o primeiro ali na rajada. Tá na rajada, né, filho? Cara, dá uma chance pra rajada da M16 pra você ver. Maluco, aí eu acho que era pra entrar de bora. É, pega o jeep e meti do pé, velho. Oh, AR ninguém usa sim, mais sem pai não, velho. Sim, mas dava pra matar os caras. Ah, dava, ninguém mas morreu, né? Escuta aqui, oh, AR. Cara, o jogo é muito fácil pra você julgar depois que a decisão é tomada. É muito fácil. É a coisa mais fácil do mundo. AR virou metralhadora nesse jogo, gente. Ninguém joga de single fire mais não. Você viu aquela hora, Thiago, que eu matei o cara? Você viu? Peguei M4, filho, rajada. Brrr, detonei ele, single fire, você não mata o cara vira e te mata ainda. A R nesse jogo virou metralhadora. Metralhadora ninguém usa mais não. O nego bota a R aí só pro carro G passar, você já chega metralhando. Olha assim, eu não uso sub, mas tem muita gente que usa. Eu uso sub pra caralho, agora se tu não usa, pra não é teu. Vale a pena usar, o problema do single é que tem que estar com o dedo nervoso, velho.
É. Pra virar Até um. Pra fazer, virar um né, mano? automático. É, tem que disparar rápido pra caralho. Ela no Burst Mode, cada clique que você dá, ela joga 3 balas. E aí você vai clicando. Mas é muito Não, rápido. eu não uso que eu acostumei agora a jogar com a R no automático. Então eu jogo com a R no automático. Às vezes pega um snipezinho aí. Ah, eu tô sentindo a vitória chegando. Só a gente dar uma caprichada. Você sabe que a gente Depois ganhou uma hoje, né, velho? Marque aí, e foi uma vitória nossa. Eu pelo menos consegui olhar que eu comecei a jogar com a R no automático, comecei a matar muito mais gente, velho. Eu vejo os caras jogando com a R no automático, porra. Muito. Antigamente trocar com o cara, velho. Todo mundo joga nessa. É, mas antigamente eu jogava no single file, dando tequinho papo de meia distância perto assim. Hoje em dia, M4, não é mais M4, nem treme direito. Ah, Não, acontece. você O joga problema, nenhum. Dilma, é que tu não sabe jogar no automático. Tu tá com 200 tiros de 556, aí tu segura. Daqui a pouco tá. Ah, alguém tem 556 aí? Não é assim que se joga Ah, também, mas não, o velho. jogo é assim, você não viu que a Não, partida que não, você não, não. O morreu, jogo não eu é assim, matei não, os velho. três caras? Ué, mas é assim Não, antes. não é assim, velho. Você segura 2 segundos e solta. Você não vai ficar segurando até acabar o pente da arma, não, cara. São o quê? Que bala é? Cai do Solta céu, é? depois que você mata o cara. Não. Depois que você mata o cara. Ué, munição você acha, velho. Se vira. Depois que você mata o cara, você pega a munição do cara. Ah, eu jogava no single file, velho. Nossa, eu morri muito de bobeira. Bati de frente com o cara tá lá de automático, assim, no single file. Nossa. Tá doido. Vai pra onde, Poliana? Ganhando. Sim. Vê se tem carro. Tem carro aí ou não? Jamais eu tô de carro. Tão dando em mim aqui, velho. Tem carro aqui não. Eu tô de carro aqui, mas. Bora. Bora que vagabundo já tá me passando aqui. Mas já tá de paraquedas aí, vai descer, o que você vai fazer? Eu tô aqui atrás. Tu vai embora, vai pra onde, velho? Tô aqui atrás do carro, tá doido? Pousei em cima do carro e ele vai embora. Tô olhando pro céu aqui, tô olhando pro céu. Direita aí, ó. Sim. Eu, sei lá, eu senti que pra mim melhorou. Nossa, velho, que isso. Eu senti que pra mim melhorou muito depois que eu comecei a jogar com a R no automático assim, acho que. A partida tem rendido mais, velho. É desse jeito. A gente nunca sabe o dia de amanhã. Nossa. Deixa esse carro aqui. Loot rápido, hein? Loot express. Ô animal, por que tu não foi lá no restaurante? Eu ia lá, tu não desceu do carro. Sei que tu ia lá. Eu não vou no restaurante não, velho. Qualquer coisa eu vou aqui. Carelli aqui já, capa 3. Do jeito que eu gosto. Não tem uma pemba também? Uhum. Tá do jeito que você gosta. Só tem aquela. Já, ó. Aquela, como se diz no Nordeste, né? Lula. É, uma bilola pra ele. É bilola! Opa, ó. Ó. Não é Jeep, não. Jeep teu anos. Quero uma bilola. Que eu sei que é, não. Só que é pena mesmo, tira. Era uma belula.
Thiago, quando você estiver jogando, tiver granada, depois jogar granada que mata os outros, não a de fumaça, entendeu? Eu não vou pegar de fumaça mais não, velho. É, não pego mais não, na moral. Escuta aqui, é a granada que mata, que tem que jogar, não é de fumaça, não. É, agora que eu achei uma arma, uma S12K, pelo amor de Deus, gente. Eu tô de AK aqui, fio. É, o cara, ao invés de me ajudar, e pega, tem capa 12 aqui. O cara pega uma granada de fumaça, joga nos caras e se me arregaça. Cala a boca, não arca o capa. Fui, hein, Ant? Eu fui ruxar nos caras, cadê? Não enxergava mais ninguém dentro da casa, não. Thiago... Eu já achei o capa 2. Thiago ajudando todo mundo no jogo, foi porra. Caralho, velho. Jamal, vou te dar um tiro de 12, velho. Na moral. É, um monte de granada de fumaça. Tá achando que trabalha no aeroporto sendo lisador? Ai, gente. Como é que você morreu, o cara rushou no você? Não, filho, o cara me pegou da janela. Ah, velho. Então é o cara que eu matei mesmo. Ah, saquei a granada. E tava cozinhando ela pra jogar na outra casa e matar o cara que tinha derrubado. Porque eu achei que o colega dele tava lá e ia levantar. Irmão, é impressionante. Eu odeio 8x, mas toda a partida eu acho uma porra do 8x, velho. Tomar no cu. Mas é que ele tem a esperança, né? 0800, 2017. Já tô com a minha. Já tô de 4 aqui já. Também. 4 na cama. 4 e 8 já. Já tô de 4 na cama. Esperando a bilola. Bilolinha. Esperando a bilola, Anderson. Que porra é essa? Até 3, sobrou 2 aqui, ó. A granada aqui, ó. Ô, Thiago, deixa eu mostrar a granada que você tem que pegar essa aqui, ó. Cala a boca, velho. Meu Deus do céu, cara. Tá de bolinha, peraí. Ô, meu Jesus, amado. Tira que tinha uma madana, gente, cara. Meu Deus do céu, velho. Nossa, tem bilola aí, ó. Agora eu acho errado. Esse jogo você entrar numa casa e não ter uma arma. Isso eu acho errado. A casa inteira não tem uma arma. Isso aí você tem que corrigir mesmo. Opa. Porque. Tá ficando. Fechando tá já. Vindo, hein? Tá fechando. Ah, já tô com meu Uzi aqui arrumadinho. Igual uma armida de pedreiro. Tem uma Uzi aqui, Jamal. Quer que marca pra você? Nada, já tô de Scarelli, tô de K98 e tudo aqui, filho. 4x. Colete, só falta um coletinho 3 pra me completar o 7. Tá uma merda aí que eu chego aí e te mato, pega isso tudo aí. Joga essa granada de fragmentação que você mata mesmo. Você joga a outra. Não é de frag mesmo. Colete 2 aqui, ó. Joga de fumaça não. É, granada faz diferença demais. Como é que tava o carro de combustível, hein? Sobrando aqui. Quase sobrando. Guarda aí. Véi, precisa de energético. Nenhum energético até agora. Vambora. Capa 2 aqui. Acabou o loot. Cadê o colete 2? Tá amarelo? Verde? Eu marquei ele. Tá no azul, pô. Eu que marquei. Azul? Nossa senhora. Tá na casa do caixa prego. Outra granadinha. Corões M4, alguém tá aí? Não, velho. Não, não. Opa, que isso? Que compensador? Ah, eu vou querer. Vou meter o pé, gente. Agora. Tá cedo ainda, senhor. A boa loot, é. Bora. É, vai, foi. Colete 2 aqui, pertinho aí. Deixa eu pôr na pele. O gás chegou, hein? Chegou, vambora. Tem nada aqui. Tem nada aqui também.
pegar esse elevador aqui. Açúcar. Ih, cara, ela é na base. Ai, ai, ai. Quinta-feira a Twitch vai. Eles vão fazer transmissão do. Agora na Twitch, né? Cara, tem combustível não, tem combustível aí? Eu perguntei lá, velho, não falou nada. Eu não peguei não. Deixa eu ver. Mas eu também não achei não, velho. Primeira coisa quando eu pego o carro, eu faço sempre olhar isso. Vocês vão querer 4x? Eu não. Uhum. Eu quero, vou dropar aqui. Tem energético aí, Red Bull? Tenho 6. É 3. Esse tombinho que a gente tomou, tem um carro ali, ó. A gente tá safe já, né? Safe. Curar esse tombinho que a gente... Olha o carro, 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 carro. Ah, ele quatro, é bobo. Pra quatro. Ele é bobo não, filho. Dá uma energia chance. Qual é a tua arma que tu tá aí, Thiago, secundária? É 16. Rila aí, velho, pra esse tombinho que a gente tomou aí, ó. Um outro Bass ali no 330. A gente pode pegar ele. Eu vou ter que jogar no single fire com essa 4x. Olha os caras lá, 15! Dei dois nele. Porra, filho da puta, não caiu, velho. Eu dei um, você deu dois tiros nele, porra. Caralho, opa! NE, hein? Ah, tá na pedra aqui, na pedra aqui, ó. Na pedra. Vai esconder não, pô? Deixa eu ver. Valeu. Mais. Vou rilar, hein? Aguenta aí. Ó o cara lá, ó. 30, hein? Usa o Jeep, ó lá. Ó o cara lá no outro lá, ó. Toma aqui, ó, Thiago. Toma aqui, ó. Toma aqui, toma aqui. Tá na pedra, Thiago. Vai rilar o amiguinho, velho. Apanha aí, Thiago, no chão, ó. Pega no chão aí, ó. 914 8x, pega aí. Porra, vou falando que é pra cá, velho. Valeu, quer 4? Não, já tenho. Dei nele. Tá, é que eu tô flanqueando, hein. Dei nele, hein. Ah, porra! Merda. Os dois estão atrás da pedra. Merda, velho. Nossa, velho. Aqui tava muito frio, tem que tomar acelerado. Já joguei, tinha uma. Tem dois, tem um do, tem dois na pedra e um do lado esquerdo, velho. Tá aí, vamos ver. Dá lá, dá lá, dá lá, dá lá. Tá flanqueando, ninguém dele. Não, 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 não. Vai, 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 vai. Tem um do lado esquerdo. Vai fugir o carro, velho. Dá nele lá, dá nele lá. Ele tá ali, lá, na pedra lá, na pedra, velho. Nossa, velho, dá no cara, velho. O cara tá com a cara lá. Que isso, velho? 195, 195, ele deu uma volta de carro. Sim, sim, já. Já vi. Porra, duas PT juntou, né, gente? Não, nem não, é o mesmo. É o amigo deles. Correndo, correndo, no 60. Que tá, mano, fazendo? Tem um trem armado aqui, velho. Derrubei, derrubei o da pedra. Nossa. É ele mesmo, amiguinho. Que isso, velho? Chega aí, chega atrás de mim, atrás de mim. Atrás, aí, aí, aí. Ó, oh, ele vai levantar o outro lá, o amigo dele, ó. Tão vindo. Tem kit aí? É. Tá, levanta logo. Tem não, tem não, tem não. Dropa aí, dropa aí. Aí antes, pega da esquerda, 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 esquerda. Aí, caralho, tô dropando um kit aqui pro cara. Arrancou a capa dele. Ah, velho, tomar no cu.
Porra! O cara matou, o Thiago matou. Eu morri na granada, velho. Tava de colete 3. Ah, eu fiz merda ali, velho. Mas se eu conseguisse chegar do lado, na árvore ali, velho, eu pegava aqueles dois caras. Fui fazer, correr pra tentar virar pra ele. Ele tava curando o amiguinho dele. A estratégia de jogo, né, velho? Tentar pegar o cara, né? O cara rilou o amiguinho dele na pedra e pronto. O cara foi tão ousado que ele pegou o carro e veio pra trás da gente. Quando ele chegou, eu matei ele, Veio. filho da É. puta. Eu fui tentar flanquear o cara ali, mas Ô, a árvore velho. tava muito longe. O cara de capacete tomou um headshot e não morreu, velho. O capacete dele voou. Tomar no cu. A de AR não é um negócio, não. Não, cara de capa 1, porra. Arranca o capacete, mas ele não morre, não. Aquilo é um capacete de moto, velho. Capacete de moto não segura tiro, não. Ah, eu dei mole ali, velho. Dei muito mole. Deixa eu dar uma mijada, pera aí. Uma cagou no meu cipó. Joguei muito mal, hein? Muito mal. Ele fez caralho pra parar. Esse é o lag. Ah, velho, ali foi estratégia. Cara, deu certo. Tentei fazer uma coisa ali. Se eu conseguisse pegar uma árvore ali, eu matava aqueles dois da perto. Tô ganhando de novo? Bora. O cara que você matou de camisa vermelha antes, ele foi dando a volta toda pela esquerda. Entendeu? Eles estão com estratégia no jogo, eles estão fazendo isso agora. Não, culpa ali foi minha. Culpa ali foi minha. Quando você. Eu joguei mal demais. Acertei um tiro ali. Enquanto você tá dando tiro no cara, velho, o amiguinho dele tá dando a volta assim, ó. Sim, eu faço isso direto, velho. É, mas ali eu fui pra outra árvore, mas a árvore tá muito distante. Não sei se foi por causa do lag. Eu Mas acho quando que é, porque teve uma hora que o cara correu sem capacete, velho. Eu descarreguei um pente de mina e não acertei um tiro, velho. Não acertei um tiro, velho. eu. Você não tá fazendo nada e transmitindo aí, não? Não, cara. Fiz o teste aqui, meu ping tá baixinho, velho. Tá menos de 20 de latência. Estratégia acontece. Eu acho que é o server mesmo, cara. Olha isso, cara. Tô parado no ar, velho. Olha isso, velho. Eu não vou conseguir chegar em Poliana por causa dessa merda, velho. Está parado por quê? Lag, cara. Muito lagado. Ih, pai, tamo safe. E tá de boa. Vai, O vai, torrent não vai, tá aberto aí não, velho. Não, Para de cara, baixar esse jogo não, não. pirata aí, chato. Pelo amor de Deus, nossa senhora. Nada aberto aqui, cara. Olhei aqui já. Sai do skid row, isso. Né? Sai do skid row games aí. Pelo amor de Deus. Nossa, velho, cai fora de bolinha. Vai tomar no cu, cara. Nossa, velho, desanima demais. Olha o revólver, esse revólver aqui é uma tentação, velho. Nossa, se ele não demorasse tanto pra carregar, eu pegava ele. O revólver é um míssil. Pá, pá. Revólver é o famoso míssil chinês. Chinês não, é o coreano. Se for o coreanos. Corre no ânus. Eles testaram um míssil lá, você viu, né? Já tá atravessando o continente, gordinho.
Godinho não tá bobo não, fi. Opa, M4? Uai. M4 e M14? Que humildade é essa, gente? Granadinha, munição à vontade. Outra. Pra... virtualmente impossível jogar aqui. Na moralzinha, né? Nossa, eu peguei tudo aqui já. O famoso cesta básica de loot. Essa mira laser aqui. Eu não acho que é o servidor não, que aqui tá de boa, velho. É, pois é, velho. O problema é que eu testei aqui, cara, e normalmente com a internet tá... pra navegação é coisa, pra jogo é outra. É, meu Deus do céu, gente. Ô, Einstein. Ô, Einstein. Explica aí, Einstein. Explica aí, Einstein. Eu olhei o ping, ô égua. Banda, ping, eu olhei tudo. A internet é a mesma, ô jumento. Vamos. Mano, cu, rapaz. Logo eu quero meu colher. Opa, capa 2. Granadinha. Ah, essas peças, pé de cabra, só chegou a roubar cofre de banco, pé de cabra. Cadê com pé de cabra? Que banco? Você roubou com pé de cabra? Cofre de banco? É cofre de casa? Maluco, toda partida eu acho um 8x, é impressionante, velho. Caralho. Uhum. Cofre de casa, dia dos outros. Ô, Thiago, carro 98, aqui 8x aqui, ó. Marquei. Amarelo. Valeu. Naquela lanchonete. Na lanchonete. Eu tô indo direto, taço já. Correndo igual um alucinado aqui na rua. Mochila 2? Tem colete até agora, velho. Tem um colete de pano. É uma toalha de peito? Oi, Dilma. Não, foda é quando você não acha mochila nem colete, cara. Aí você não consegue carregar nada. Restaurante tem colete 2. Não, quando você não acha mochila nem colete, você pode fechar o jogo e dormir, velho. Raul Gil. Ué. Vai assistir Raul Gil, filho. Faz igual eu. Depois tem o Chapolin Colorado. Chaves. Mochila você não carrega nenhum. Opa, porra, gripe. Mochila você não carrega nem uma bala house. Eu tô com meu peitinho de frango aqui, o cara me dá um tiro aqui e me mata. Vamos peito de pombo. Colete dando restaurante lá? Uhum. Vou pegar já. O lagado vai pegar lá, deixa quieto. É ele mesmo. Não tem ninguém na M4 não, né? Eu tenho, lógico que é isso. Já tem a traseira dela ou não? Não, eu quero a traseira, a frente, a lateral, quero tudo se tiver aí. O restaurante tem. Nossa senhora, você também tá bem ruimzinho pros outros, hein? Vou pegar pra você aqui. Tá bem ruimzinho, hein? Essa mochila, se você der carregar um... Tu não vai pegar o bagulho lá, vagabundo, no restaurante? Não, tem capa 2, hein? Capa e mochila 2. Escudo de cobre, ele já foi lá pegar já o... Mas não tem não, é capa 2. Então é nessas casas do lado aí, velho, atrás do restaurante, essas casas menorzinhas aí tem. Vê aí, eu não tô lembrado se é exatamente no restaurante não, mas tem aí. A gente tá safe. Vou geminar aqui agora, eu vou achar um. Tá safe. Vou achar um M4 full. Um capa 3, um colete 3. Ah, o M4 já tá aqui já, ó. Tava me esperando aqui, ó. Caralho, isso aqui deve ser toca de índio, cheio de arco de flecha aqui, velho. Meu saco, velho. Meu saco com esse lag, cara. E a 4x minha, cadê? Tá aí não? Tá dentro da minha sunga. Sunga? Você tá achando que você tá no clube, menino? Capa 2 aqui, ó. Jogar a granada aqui. Aí, ó. Ô, tá vendo? Thiago, quer o cinturão da K98? Jogaram um smoke aqui, velho. Quem eu jogou? Eu joguei, pra você aprender que não é essa granada que você jogar nos outros. Pelo amor de Thiago, Deus, Thiago, né? Porra. Quer o cinturão da K98? Já tem aí. Tem uma K98 quer, aqui. Quero sim. Vocês estão com o carro 98 aí? Thiago, tá. Eu tô. Ah, vou pegar uma também aqui.
porra também, que esse jogo tá ficando muito putaria, essa porra. Peguei aqui o 5, 7, 6, Bullet, Bullet Loops. Mano, esse jogo tá uma bagunça, tá todo mundo de sniper essa porra. Essa granada você não joga nos outros não, é outra. Tem munição aí vocês de 762 ou não? Eu preciso. Isso sobrando aqui, ó. Guarda aí. Não, por que você não vai chupar um canavial de rolo? Fala, veja quem precisa. Eu. Eu vou levar a 762 pra tu me dá. O que eu vou fazer? Eu vou subir aqui. Eu pulo. Aê! Grip ninguém precisa, né? Não. Vou jogar essa ligadura fora, velho. Não, ligadura porra nenhuma não. Já achei a coronha aqui da carro. 4x sobrando, alguém quer? Eu quero. Tá. Ai ai ai. Isso aqui tá parecendo uma dogareira hoje, é cheio de pente aqui, 9mm. Opa, coronha de M4. O bom do 762 é que não tem problema, né, bicho? Você não fica sem. Você pode. Ah, não quero encontrar 762, você encontra. Alguém quer uma Scarelli? Não. Você falando isso que você não joga de 762, velho. Se você jogar, você ia ver que merda que é. Vai jogar. Tô jogando aqui, pegar a 98. Né? Ah, mas 98, né, velho? Aí você vai usar. Tira e olha lá. Quer flash rider pra ela? Quero. Coronha, se essas paradas tiver aí. Coronha não tem não, acho que o Edson tem uma lá, né, velho? Tenho, coronha tem. Quer dizer, tinha, eu joguei fora, tu falou que não queria. Ah, tá bom. Ampliado de sniper, alguém quer? Não. Não. Bom de juntar, hein? Vai começar a brotar vagabundo aí. Não, vai fechar aqui. Já achei a coronha dela já. Valeu. Pô, achei 4x aqui. Vou jogar fora assim. Porra, véi, eu tô com duas 4x sobrando. Quem precisa de kit? Tem a mini 14 aqui, alguém quer? Eu tenho 3 kits, velho, eu não quero kit mais não. Ah, então eu vou jogar uns 3 fora aqui. Mais um KP2 aqui. Nesse. Alguém quer KP2? 556, pode jogar, eu já tenho. Nossa, alguém quer KP2? Não, não. Escolete 2. Eu também. Tem mini 14 aqui, ninguém quer não, né? Não, tem um ampliado de mini 14 ali, né? Se alguém quiser. Joguei a 4x fora, hein? Ninguém quer não, né? Não. Então beleza. Também vou jogar a minha fora aqui. De colete, velho. Colete 2. Porra, colete 2, eu vou ter que ir lá. Véi, tô com 5 granadas. O safe deu boaça. Eu tô com 5 granadas, alguém quer granada aí? Não. Vou ter que procurar colete 2 pra vocês, né, velho? Já falei onde é que tem. Pô, tô procurando aqui, velho. O loot agora foi bom, velho. Eu já deixo ela preparada aqui já, ó. 762, vocês querem? 762? Não. Eu não quero mais nada, velho. Se achar um. Ó, colete 2 aqui, ó, tá marcado. Beleza. Nossa, não quer kit? Não, já tô com 8, cara. Não, já joguei fora, fora já. Joguei fora já porque a mochila não cabe porra nenhuma. Tem um colete 2 ali, tem outro aqui, ó. Opa, mochila 3? Aí sim, hein. Aí não é, ó, outro mais... colete 2 aqui que eu tinha falado pra vocês, ó. Tá marcado aí, né, uma colete 2. Beleza. Pega mais luz pra levar pros outros. É, o meu já acabou, não tem mais nada pra pegar não. É nesse prédio aqui, né? Achei.
eu achar aqui um silenciador, um colete 3 tá bom, mas fora isso, não quero mais nada. É isso que eu queria, um silenciadorzinho, há muito tempo eu não acho. Mais uma 4x, caralho, velho. Meu Deus do céu, cara. Quem tá dando tiro aí? É vocês? Tão dando na gente aqui. Então. Acho que é o Anderson. Tá rindo aí, né, ô trouxa? Parece. Outro kit aqui, velho. Errar. Outro kit. Alguém quer? Não, tô com 8, cara. 8 kits. Tô com 5. O de cobra tá aí. 5, maluco. Eu joguei 4 kits fora agora, velho. Tu ficasse com quantos? 4. M4 aqui na igreja. Ó, agora eu vi. Opa, que agora é sério, hein? Agora, agora é sério. Pois não é esse aqui. Agora. Vambora, vamos pra safe, ficar pro loot, vamos. Vamos pegar o amarelo. Opa, delega. Colete 2, o amarelo aí. Vai tá aqui? Deixa eu ver aqui. Tá na lanchonete aí, pô, do lado do restaurante. Opa, delega aí, cuzão, porra. Delega tá safe. A gente vai deitar o cabelo de muito vagabundo. Tentando me redimir, que na última partida não joguei porra nenhuma. No restaurante, dentro do restaurante? Na lanchonete, caralho, do lado é, ali. Ah, tá, não, achei. Não, é, não, tava na lanchonete. Na lanchonete pobre, dei nada. Nossa, tem mais 2 kits no terraço. Terraço da delegacia, velho. 556, alguém quer? Não, você guarda aí, não é pra matar uns caras, eu vou querer. Eu vou te dar uma benga. Uma bilola? É. Já foi naquele galinheiro ali do. Tá, não tem nada não. No fórum, não foi no fórum não? Eu não tô devendo a justiça, fazer o que no fórum? É bom ter colete quando você vem aqui, assim, ó. Aí se você tomar tiro, você já troca, já. Já sai com o novo. Cara, 50 frame, né? Aqui tá 60. Opa, PTNE, PTNE na casa amarela. Aqui tá 61 frame. Você tem que diminuir o anti-alize aí, velho. Aqui tá 102, velho. Aqui tá 70. É o anti-alize. Vai dar no cara ou não vai? Deixa eu ver. Ele não viu a gente não. Mas olha o Thiago Dark, ele tá de X. Não, cara, eu tô muito lagado. Não, vale a pena não, velho. O cara tá louco. O cara teleportou pra mim aqui, velho. Tô doido. Que isso? Tá jogando o que? Tô falando tá... sério, velho. Star Trek? Ele tá jogando Star Trek, isso só pode. Mas esses caras vão ter que vir, tá? Não que eles virem, eu regaço eles. Bota 4x na M4, filho, e deita o cabelo. Entendeu? Ó. Eles vão ter que vir, hein? Ele não tá lá mais, não. Tá, sim. Passou tá agora cego, lá, eu vi. Olha lá eles vindo, ó. Deixa eles vindo. Eles estão olhando. E outra coisa, fica deitado que eles estão olhando. No E tem gente, tem aqui a casinha ali, ó. Parada de poliana, parada de palanchar. Ó. Caralho, o cara arregaçou. Ó, 150 aqui. Tem. Naquelas casinhas lá que sempre tem vagabundo. Também acho. Parado não, gente. Tô deitado aqui. Esses caras já sabem quem está lá já, quem está aqui. É ridículo você não conseguir atirar agachado com esse jogo, velho. Ih, carai. E agora? Olha os caras de jeep lá. Meteu o pé, hein? Ah, tá muito longe, vale a pena. Vale não. Tem uns caras dando tiro aqui perto, hein? Ô, John Mar, toma aqui o Flash Rider aqui pra... Ô, oh, gente, vambora, então vambora. Coronha no M4 também, então acho. Ah, Coronha eu arrumei, vambora. Bora. Só dá uma olhadinha aqui, pera aí. Tem carro ali, será? Não sei de carro não. Então vamos.
Véi, tem mais um notebook e um kit aqui, velho. Meu Deus. No notebook tu pega, né? Eu peguei. Energético, vocês têm muito aí? Tem Não, quatro. tô com dois só, velho. É isso que. Estendido o kick draw aqui, ó, de AR. Essa primeira casinha aí. Véi. Outra mira 8x ali, ó. Cadê? Nossa, outra 4x aqui. 8x aqui, Cadê ó. a 8? 8x aqui, olha isso. Nossa, meu Deus, velho. Tem uma moto aqui, vamos de moto ou vai a pé? Aí sim. Vamos de moto. Então bora. De moto. Marca aí, vai pra onde? Entra na safe aí, vai no verde lá. Vocês não querem dar tiro nesse cara aqui não, nessa casa aqui no Enem, não? Tem uns caras ali, ó. Aí, ó. Olha o Esses cara, caras olha o deixei cara ali, ó. parar aí, ó. Ele, eu vi ele. Cadê? Tá aqui nessa casa aqui, olha ali, ó. Olha lá. Eita porra! Ai, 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 ai. Vão dar neles? Deixa eu parar aqui, Não, parar não, aqui, mete parar pé, aqui. mete pé. Parar aqui. Isso. Ó, penquilha aqui, ó. Quem tá sem? Cara, coletão 13 aqui dando bobeira, né? Nossa, que isso? Penquilha tá ali, ó. Na porta. Não, isso aí. Carro, carro, carro. Já tão vindo. Denise. Dá, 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 gente, dá? Abre essa porra! Porra, dei no cara de 8x. Véi, a porta demorou a abrir, velho. Penquilha aqui, Thiago, pega logo. Vamos. Caralho. Cara, esses caras tomaram um spray meu ali, velho. Eu dei um de cá no cara, Meu Deus. Esses caras tomaram muito arranco aqui, eles velho. tomaram no cu. É isso que eles tomaram. Tomaram Eu dei no muito cara de arranco. carro ali, velho. Rapidinho, mirei o cara. Na hora que eu mirei, o cara já tava vindo na direção 255. Boa. Perigoso isso aqui, hein? Eles tomaram foi no cu. É o que eles tomaram. Agora fizemos escândalo, hein? Nossa, minha mãe reganha a janela, dá um soco nela, peraí. Safe deu boa, hein? Rapaz, mas os caras, pô, velho, tivesse com Deu uma boa, deu laser. boa. Essa M4 ali, uma laser, mano. Vamos pra aquele banheirinho ali, ó. Cadê? Bora. O foda é que eu tava dando nos caras de Scarelli com 4x, velho. É muito ruim. Por isso eu gosto de jogar no single. É mais controle pra dar no carro assim. Não, ela de longe com a S tem que dar no 5, né? Automático. Não, eu. No alto ali, filho. Dei um spray no cara ali, pegou um tiro, velho. Esse cara. É porque esses caras estão aí. Vambora, vambora. Essas Muita gente viva, né? casas aí, ó. 21. Do SW tem vagabundo. Ah, não tem mesmo. Se tiver, não tinha tomado tiro muito tempo. Só se os caras for muito noob. Esses caras vão ter que vir, esses caras do Gipsy. Pô, esse banheirinho aqui tá meio frio, hein? Não, mas é a única coisa que Você acha? tem. Tem um banheirinho e uma árvore, velho. Dá pra pegar uns bacana. Ó, o Acho ponto melhor não ficar de nas ônibus ali, árvores ó. O ponto atrás de aqui. ônibus, olha ali, Thiago. Esse ali é o ponto de ônibus, ó, tá vendo? Não, que ponto de ônibus? O que que tem ponto de ônibus? Ah lá, tô vendo. 75, 75. Caralho, tá de mira o cara, hein? O cara tá de mira. Dei uma. Dei duas. O cara tá de guile. Guile? Tá, É. tá na pedra lá, ó. Da puta. Foi levantar o amiguinho que eu derrubei.
Eles vão ter que vir, só. Bota o AR aí, que o AR vai ser o canal. Olha lá, olha lá o amiguinho dele, olha lá. Tem mais gente aqui, hein. Cara, como é que esse cara não caiu, velho, da guilha, velho? Hã? Caralho, tão me dando de onde, velho? É do SE. Vou morrer. Vou morrer, vou morrer. Cadê você? Consegui voltar ainda. O cara da guilha tá flanqueando pro lado. Derrubei de novo o cara lá do 75. O cara da guilha está no 30 na esquerda, hein? Ele tá flanqueando olhando, do lado. Tô olhando, tô olhando aqui. Fica olhando aí, antes. Cuidado porque ele deve estar de sniper. Ele tá, que eu já tomei aqui tiro pra caralho. Tem um cara deitado na pedra. É, o Daguil tá, o Daguil daqui, tá aqui, tá aqui. Deitei, deitei. Matei o Daguil, um. Beleza. Petei na pisada. Matei o Daguil. O cara correu pra trás. Matei o outro, morreu todo mundo. Beleza. Vou pegar essa guilha aqui desse filho da puta. Safado. Ele tá com aquela arma do Rambo aqui, alguém quer? Não, isso é bosta. Ué, tem duas guilhas aqui, véi. Alguém quer outra guilha? Não. Pega. Cadê? Pera, deixa tá eu aqui. Pegar ela aí. Cara é energético, velho. Como é que o cara tava com duas guilhas, velho? Tem como não. Tá aí no chão a outra aí, ó. Não tem? Tem aqui. Aí, tô dizendo. Ué. Bora, bora, meter o pé. Energético vocês pegaram aí? Tem mais quer aí? É energético? Tem uma aqui pra dar, posso dar um. Quero, quero. Toma aqui, ó. Dropei aqui no chão. Eu não vou no que aquele loot aqui, não, aquele loot é meio frio, né, velho? Vambora, vambora. Vambora, tá safe. Aquele loot do que cara ali é meio frio, meio. Meio cabuloso. Vagabundo silenciado aí de sniper. Eu deitei vagabundo aqui. É na casa do. De mim. É na casa de cima aí, só. Essas casas vermelhas. É. Como é que o cara tava com duas guile, velho? Bizarro, né? Eu acho que esse cara era cheater, que ele tava andando muito rápido. Depois você dá uma olhada aí na filmagem. Ele tava muito rápido, esse cara. Caralho, o cara de carro 98, o cara anda muito lento, velho. Muito. Boa. Eu acho melhor eu ficar mais afastado. É, agora eu vou olhar pro gás aqui, né? Se vier também a gente fazendo aqui. Isso. 5 meses vocês estão bem, né? Tô com 40 300. Ah, velho, tava com 270, gastei 80 só ali. Tô com 40 300 aqui. Tô de cara 98 aqui. Vai ser nada. Olha o gás tá vindo, hein? Tá safe não, tem que subir aqui. Já tô safe. Olha as costas. Motinho aqui. Ficou boa. A gente pode vir por aqui, ó, por esse lado aqui, ó. Esse cara tá nessa casa aí, velho. Ih, tem uma negativa aqui, só. Onde eu tô? Aqui eu tô também, aqui, ó. Deixa eu ver onde você tá. Cadê você? Cara, tem um cara aqui no SW, velho. Tá atirando de K98. Pera aí, vamos pegar ele. Então me espera, pera aí. É? Tá ouvindo? Carelli. Tô. Vou abrir. Posso abrir? Não. Eu tô vendo um cara, 240, tá na pedra lá. Posso abrir? Também tô vendo. Também ele tomou agora. Pera aí, pera aí. Eu já vi o cara já, pera aí. Dou ou não, caralho? Pode abrir, dá. Agora eu não tenho mais ângulo, não. Meu Deus, velho, nenhum tiro pega, velho.
acontecendo? Cara, eu vi um cara aqui no 285W. Matei, impossível, matei, cara. Matei. Mano, dei muito tiro, nenhum pegou. Vambora. Engraçado que você deu gás, tiro. Gás. Banheirinho aqui tá safe, hein, onde eu tô aqui, ó. Banheirinho olha aqui o cara tá lá, safe. Olha o gás, olha o gás. Não vão pegar. Comecei. Cara perto aqui, hein. Nossa. Eu ali em cima, viado. Jô, mas tá dando quem aí, doido? Cara aqui, ó. Porra, falei pra ele, cara. Oi, tô trocando sozinho. Tá na casa aí, tem aqui no 165, velho. Não, vem pra cá, cara. PT todo aqui no 150. Não dá pra trocar com esses caras, velho. A gente tem que. Vamos subir esse morro aqui, ó, Thiago. A gente fica aqui no morro aqui, ó. Mas o Jamal tá aqui, cara. Tem que dar uma força pra ele aqui, vem. Tomar tiro de onde aqui, velho? Fica tudo aí, ó. 150, 165. Derrubei um. Deu 65. Segura aí que eu vou dar energia, segura aí. Os caras estão tudo aí, 150, hein? Sai, Steam! Porra! Cara, vamos subir aqui. Vem. Os caras estão trocando. Tô indo, aí, tamo safe aqui, ó. Tamo safe aqui, ó. Agora é laser, velho. Agora é laser. Automático. Agora é laser. Ih, tá safe. Tem cara nessa casa aqui, nessa casa tem cara, ué. Não puxa não, Anderson. Vem cá, fi. Eu tô aqui, caralho, encostado na casa. Então você tá na porta da casa.